Okay, yeah, hey, it's white. Três. É a mesma fila aqui. Até tá mais longa que três. Aí tá mais. Aí é dentro. Aí dentro mesmo, já. Vem daqui, vem dali. Olha, nós estamos de na ponta, quem chega chama de Leng. Tem um sítio que tem duas pontas. Ah, uma em cima e uma embaixo, né? Uma em cima e uma embaixo. Pai, aí quando chove, o caminhão entrou. Aham. Pegou tudo. Nossa. Só das 20 em uma hora até 0 horas. Os carros que pararam ali. Ele mais. Caminhões. E a polícia que estava aí na ponta deixa passar as pessoas que queriam. Já começaram a pedir dinheiro. Um acidente. Thank you.
foram. Aquele louco que fica muito mal. Aquele de louco bem pequeno. Ei! Eu não como de louco. Casa, mesmo dinheiro da praça, 90 mil. Acho que está, não, descendo, não descendo. Faz bem.